Janela, me viu. Bora entrar aqui Mano, então, tá pelo menos. rodando todo mundo. Que isso? Tem um L, Jogou, morto, mercado. Faz Jogou. um jogo, Spy. Tem um L. Ele tem um areia ou default? Eu tô esperando você jogar, PP. Fecha a Tô casinha lá. então. Rato na boca, tapete. Tapete 1, vai ser pra A então.